Deus está te vendo, moça, mandando foto pelada lá no WhatsApp. Pensa que Deus não está vendo. Você, homem, deixa a esposa dormindo e vai navegar em coisas ocultas. Deus está te vendo, jovem. Você está glorificando a Deus aqui, mas está descendo lá no chão. Hoje Deus está dizendo, é diferente, não consegue ler a Bíblia. O que eu acho interessante é que maratona tudo de madrugada lá na televisão, e quando chega na igreja abre a boca dizendo que está com sono. Mas hoje Deus está dizendo, eu não te chamei para virar no embaralho, porque eu fui chamado para ser diferente. Não vai lanchar não, não. Eu quero jejuar, eu quero matar minha carne. E aí, vamos pra balada.